E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui da NASCAR Autosport. Eu sou o Ney, você é apaixonado por carro? Tá no lugar certo. Não é inscrito no nosso canal? Se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho e desce o dedo no like, que isso ajuda a gente demais. Bom, além do trabalho que nós vamos mostrar aqui para vocês, a sequência desse trabalho do Volvo, a gente vai falar um assunto sério, que deixou a gente pensativo. E eu queria que você pudesse participar desse vídeo todo, porque é com você que eu quero falar mesmo. Vocês acompanharam aí esse vídeo do Volvo, onde a gente concluiu a parte da funilaria e pintura. E nós recebemos muito comentários. E nós erramos. Nós erramos, nós falhamos aí, pessoal. Quero pedir desculpa, porque uma empresa do nível da NASCAR não pode falhar na questão dos IPIs aí, que vocês viram o funileiro. E ele estava fazendo todo o reparo, sem o IPI, né, adequado. Então, tanto auricular, quanto o óculos, a máscara, e tudo isso a gente tem. Por isso que nós participamos da certificação lá do IKEA. E a gente viu todos os comentários, a gente viu que tinha gente defendendo, tinha gente chamando a atenção, puxando a orelha da forma correta, que tá certo, tá certo. Então a gente queria aí se retratar perante todas as oficinas aí que tem a gente como uma das referências aí nacionais, todas as pessoas que tem a gente também, porque é aquele momento às vezes de transição dentro da empresa, aonde vem um profissional de outra empresa, né? E ele não está totalmente adequado naquele momento ali. Já fizemos os acertos, já alinhamos tudo e isso não vai mais acontecer. Vocês podem ter certeza disso. Quero agradecer a todos aí e comentem mesmo. Você vê como que é importante o comentário? Comentem, comentem, porque é lá no comentário que a gente vai sentir a necessidade de vocês aí e a gente agradece muito, porque essas questões, elas são importantes. No nosso dia a dia, como eu já falei várias vezes, a gente não está aqui pegando o momento para gravar. Nós simplesmente, ou um estúdio, alguma coisa, né? É o nosso ambiente, é o nosso momento mesmo do dia a dia. Então o cara fazendo aquilo ali, vamos lá, vamos gravar. E às vezes pode ter esse problema que aconteceu. Mais uma vez, nos desculpem aí. Bom, finalizada a parte da funilaria, já foi finalizada. Eu acho que foi legal poder mostrar esse processo para vocês, porque a gente consegue detalhar essa parte, a gente consegue esmiuçar esse passo a passo e vocês conseguem ter uma noção, uma ideia da realização do serviço. Iniciou aqui a parte da preparação. Legal, estamos aí na preparação, daqui a pouco já vamos dar primer. E esse carro vai ser pintado hoje. Então, vamos
esperar ele avançar, vamos mostrar esse primer lixando. A gente vai mostrar agora esse processo da preparação para você. Vocês viram aí essas imagens que passaram? É uma ancoragem. É a primeira demão. É só para fazer a ancoragem do primer. É para fazer a fixação ok. Para fazer uma fixação boa. Agora ele começa a dar um enchimento aqui. Essas demãos aqui que ele está dando, agora já são de enchimento. Ele vai dar 4 demãos aqui. Uma das coisas legais aí, que talvez vocês devem ter se perguntado, né? Falou, caramba, por que que ele tá fazendo isso? Olha o vinco aqui, ó. Vocês estão vendo aí esse vinco? É por isso que ele tinha passado a fita, tava dando massa, para deixar esse vinco, mais uma coisa que vocês não viram. Ele vai lá na outra lateral e copia. Ele literalmente, ele copia da outra para essa daqui, para ficarem as duas iguais. Essa já é a terceira demão, né, Marcos? É só mais uma agora. Aí você vai ver o primer todo alastradinho, bonitinho. Vai secar aí um pouco. E vamos fazer o lixamento. Mas tem bastante coisa. Tem lixamento, tem emborrachamento, tem calafetação. Tem bastante coisa pra gente mostrar aqui pra vocês. Nós tomamos a decisão, em cima desse vídeo aqui, né, que vocês assistiram e a gente começou, nós falamos para vocês aí essas falhas que houve aqui. Nós queríamos falar para você acompanhar um outro vídeo que nós colocamos, que é o vídeo do IKEA, né, é justamente sobre gestão de pessoas, gestão de processos que a gente tem aqui. Você não viu? Clica aqui, você vai assistir esse vídeo, vai ser legal. Se você não é inscrito no nosso canal, clica aqui na bolinha, ativa o sininho, desce o dedo no like e vem com a gente.